que corre no Campeonato Paulista. Isso mostra a força da nossa categoria de base nesse jogo hoje. Essa categoria que vem sendo desenvolvida pelo SESI. E agora que seguimos representando muito bem hoje, junto com nossos ídolos. Grande vitória! Mais uma segunda no Campeonato Paulista. Quando a bola subir na quadra.